thank mm -hmm. you Uma vez mais, aqui estamos com o programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso abraço, o nosso carinho, as nossas melhores vibrações de saúde e paz a você que nos acompanha e prestigia com a sua audiência e toda a sua família. Em nosso programa temos falado sobre as lições que Chico Xavier nos transmitia, nos transmite e que foram anotadas ao longo do tempo por vários autores, vários biógrafos. Histórias, lições importantes, engraçados alguns, mas todos eles. Com muitos ensinamentos em todos os sentidos, para que nós possamos viver melhor, aproveitar melhor a nossa atual encarnação. Falamos em programas anteriores a respeito deste pequeno livro do Dr. Oswaldo de Castro, Notáveis Casos de Chico Xavier livro editado pelo Gen de São Bernardo do Campo Grupo Espírita Emanuel e aqui o Dr Oswaldo de Castro ele que teve a oportunidade com a esposa Terezinha conviver com Chico Xavier durante algum tempo, o visitou muitas vezes em Uberaba, quando ele se transferiu para São Paulo diversas vezes, ele esteve visitando Chico em Uberaba. E algumas histórias são muito edificantes e ensinam muito. Por exemplo, respeito às religiões. Chico respeitava as religiões e a convicção religiosa de cada um. Ele nunca fez proselitismo de arrastamento. Ele recebia todos sem perguntar pela sua fé religiosa e sem pretender a conversão de quem quer que fosse. Era considerado tanto pelos espíritas quanto pelos não espíritas. Exemplo dessa postura constatamos quando determinada pessoa lhe fez a seguinte observação. Se a Mãe de Jesus é uma só, Maria Santíssima, como para o católico há dezenas de Nossas Senhoras? Vejamos a pergunta. Realmente, Nossa Senhora da Aparecida, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Nossa Senhora da Abadia, Nossa Senhora do Carmo, enfim, dezenas. De Nossa Senhora. Chico redarguiu, não devemos criticar, o que importa é a fé. Se a pessoa tiver fé em Nossa Senhora da Aparecida e for orar em louvor a Nossa Senhora de Lourdes, da Abadia, de Fátima, de Guadalupe, Etc., não o faz imbuída de fé? Uma senhora presente disse-lhe: Eu estou muito triste. Minha sobrinha frequentava o centro espírita e agora o abandonou e não sai da igreja. Chico sabiamente ponderou: Minha filha, de graças a Deus. Lá ela só aprende o que é bom. Eu ficaria muito triste se a senhora me contasse que ela anda bebendo cachaça ou usando drogas. Vejamos como era Chico Xavier com o seu pensamento ecumênico, com o seu pensamento crístico não é? abrangente, universal o respeito que ele tinha. Por Maria de Nazaré, Nossa Senhora, Mãe de Jesus, que ele considerava simbolicamente na condição de mãe de toda a humanidade. Eu me recordo que, há muitos anos atrás, aqui em Uberaba, Uberaba sempre contou com um grande seminário o Seminário São José formador de padres. O seminário São José, ele fica anexo ao colégio diocesano de Uberaba. Certa vez, um espírita, até com certo entusiasmo na voz, foi conversar com Chico e disse assim: Chico, tenho uma notícia. O seminário São José está fechando as suas portas. Ele imaginou que o Chico. Fosse se agradar com aquela notícia, né? na condição de espírita. Mas Chico Xavier, dentro de sua sabedoria, respondeu: Que pena, meu filho, porque para cada seminário que fecha as suas portas, nós temos mais um hospital psiquiátrico abrindo as suas, mais uma cadeia. Mas uma penitenciária. Que pena, meu filho! Então vejamos essa visão de Chico Xavier, que é própria dos espíritos superiores, dos espíritos elevados, e não daqueles que fazem proselitismo de arrastamento, não daqueles que são fanáticos. Aliás, nós estamos numa fé raciocinada numa doutrina que procura aliar fé e razão. Então, Chico tinha um enorme respeito por todas as religiões e de hábito em Uberaba, nós vamos falar de Uberaba que conhecemos em Uberaba os religiosos em geral, muitos padres da Igreja Católica, e muitas irmãs de caridade, muitas irmãs da igreja católica tinham por ele também um grande respeito. E todas as semanas, praticamente, ou quando tinha a oportunidade de descer ao centro da cidade de Uberaba, Chico fazia questão de visitar as dependências da livraria Católica, que existe até hoje. Em ele ia adquirir livros, comprava livros sobre filosofia, a história da vida dos santos, etc. Porque Chico sempre também foi um leitor. Embora ele, como certa vez disse um amigo, não necessitasse de ler um livro para saber de seu conteúdo. Muitas vezes bastava ele ter o livro em suas mãos e folheá-lo, simplesmente folheá-lo, para que ele soubesse de seu conteúdo. Isso devido à sua extraordinária mediunidade, ampla mediunidade, diversificada mediunidade, graças ao seu espírito, não é? À abrangência de seu espírito. Certa vez, Chico também contou uma história muito interessante envolvendo a figura de Eurípides Barsanufo. Eurípides Barsanufo, como muitos conhecem, ele foi um apóstolo da mediunidade aqui no estado de Minas Gerais, no Triângulo Mineiro, na cidade de Sacramento. Eurípides Barsanufo foi um grande médium. Um grande educador, ele fundou em Sacramento, o Colégio Allan Kardec, um dos primeiros, uma das primeiras escolas espírita do Brasil, se não a primeira escola espírita do Brasil. Eurípides Barçanufo, até hoje, ele é muito amado e muito respeitado pelos espíritas em geral. E também pelos não espíritas. Muitos não espíritas em Uberaba e região, nas cidades vizinhas, consideram Eurípedes Barçanufo na condição de santo, porque médium, médium curador, médium receitista, um médium extraordinário, ele socorreu a muitos, embora tenha desencarnado. É, muito jovem, desencarnou com 38 anos de idade, vitimado pela gripe espanhola. Aqui neste livro, o doutor Oswaldo Castro conta uma história muito interessante, contada pelo Chico. Num domingo, ensolarado, acompanhávamos Chico no atendimento a famílias carentes. A rua na qual se situava a Comunhão Espírita Cristã, e se situa até hoje, receberam o nome de Rua Professor Eurípides Barçanufo. É o nome da rua onde está localizada a Comunhão Espírita Cristã. Ao início da distribuição de mantimentos, Valdo, Valdo Vieira relatou-me que tiveram uma visão que muito o impressionara. Ele e vários membros da comunhão apresentavam-se fardados, e as pessoas carentes que estavam na fila tinham sido vítimas deles em reencarnações pregressas. Terminada a distribuição, uma distribuição semanal de cestas básicas, alimentos para as famílias carentes, Valdo saiu para atender a outro compromisso. Aquela época, Valdo Vieira ainda estava na companhia de Chico Xavier. O dia estava muito quente. Eram mais ou menos 13 horas. Colocaram um chapéu de palha no Chico, e ele, muito alegre, sentou-se à sombra de uma mangueira. Éramos cerca de 20 pessoas em torno dele, lá na Comunhão Espírita Cristã, no Parque das Américas. Uma vizinha, gentilmente, trouxe um prato fundo cheio de pequenos quibes. Entregou-o a Chico, justificando: Você deve estar com fome, esses quibes são para você. Ele agradeceu muito e, observando a presença de uns meninos por perto, solicitou-lhe. A senhora permite que eu dê os quibes aos meninos? Vejamos bem como era o Chico, 13 horas, ele estava com fome, não tinha almoçado, ganhou um prato é, com quibes de uma senhora e ainda pensou nos meninos que estavam brincando por ali. Ela, muito compreensiva, respondeu, eu lhe estou dando os quibes para você fazer o que quiser com eles. Chico, dirigindo-se a nós, perguntou: Alguém tem um canivete? Eu tirei do bolso um pequeno canivete e entreguei a ele. Que feliz repartiu os quibes entre os meninos. Foi cortando os kibis, né, pelo meio. Estes famintos os devoravam. E para mostrar à vizinha que não desprezara os quibes, saboreou as pequenas migalhas que restavam no prato. Vejamos, ele também se preocupou com a doação da vizinha e ele saboreou alguns pequenos, pequenas migalhas que haviam sobrado no prato. Em volta da mangueira, Onde o ouvíamos, o ambiente ficou intensamente perfumado. Era sempre assim com Chico Xavier. De repente, o ambiente ficava inundado de perfume. Concluído o socorro às famílias, antes de recolher-se, Chico convidou-nos a mim e a Terezinha, esposa do Dr. Oswaldo Castro. Às 15 horas, venham à minha casa. Para lá nos dirigimos e ele ao nos receber disse: Quem mandou dar os quibes aos meninos foi o Dr. Bezerra, que também me fez a seguinte revelação. Então, doutor Bezerra que tinha pedido ao Chico que desse os quibes aos meninos e revelou a ele, ao tempo da Roma Antiga, Dr. Oswaldo escreveu aqui entre parênteses. Não memorizei a data exata. Eurípedes Barsanufo era um general que perseguia implacavelmente os cristãos. Contudo, veio a converter-se ao cristianismo. Após o que, de imediato, dirigiu-se aos militares sob o seu comando e ordenou-lhes. Em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, deponham suas armas. Então vejamos, Eurípides, ele converteu-se, era um general, e disse aos seus comandados: Em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, deponham suas armas. E Chico continua: Valdo, também general, sob o comando de Barsanufo, foi o primeiro a fazê-lo, Valdo Vieira. Ulteriormente, depois de muitas e muitas reencarnações, trabalhando fervorosamente pelo Cristo, Eurípides reuniu-se às suas vítimas do passado no Triângulo Mineiro, principalmente em sacramento e redondezas, para delas cuidar, o que fez de maneira insuperável, realmente, né, como médio de cura, atendendo, Socorrendo a todos, medicando uns, não é, fazendo curativos em outros. Um trabalho incansável, o, o de Eurípides, não é? um trabalho admirável. E Chico continuou: Doutor Bezerra concluiu o relato dizendo: Graças a Deus, a praça de guerra de Eurípides transformou-se na praça da caridade. E queira ou não queira ele, esta rua tem o seu nome. Eurípides Barsanufo, para ser. Eurípides Barsanufo demorou mil oitocentos e tantos anos. Olha que lição. Eurípides Barsanufo, para ser, Eurípides Barsanufo, demorou mil Oitocentos e tantos anos. E nós, às vezes, às vezes, queremos nos santificar rapidamente em poucos anos, às vezes, com pouco tempo de atividade na doutrina, de trabalho na doutrina, procurando vivenciar o Evangelho e sermos uma pessoa melhor ou um espírito redimido, queremos que tudo aconteça depressa. Se Eurípides Barsanufo demorou 1800 anos, 1800 e tantos anos, para ser Eurípides Barsanufo, quanto é que, quantos anos, quantos séculos não haveremos de demorar para sermos melhores, não é? melhores pessoas, espíritos melhores? E doutor Oswaldo encerra dizendo. Quando Corina Novellino, Corina Novellino foi uma grande professora espírita em, em Sacramento, ela dirigia lá o Lar das Crianças, lá em Sacramento. Quando Corina Novellino comunicou a Chico que estava escrevendo um livro atinente à biografia de Eurípides, ele asseverou: fazer a biografia de Eurípides. É fazer a biografia de Jesus. E realmente, o livro de Corina Novelino, que já tivemos oportunidade de ler, Eurípides Barsanufo, O Homem e a Missão, é um livro extraordinário. É uma biografia que informa, conta a história de Eurípides, de suas lutas, de sua perseverança na causa. E como disse o Chico, fazer a biografia de Eurípides é fazer a biografia de Jesus. Este livro é do IDE, Instituto de Difusão Espírita de Araras. Se você ainda não teve oportunidade de ler esta obra, adquira esta obra. Vale a pena. É um dos melhores livros biográficos que já lemos. Eurípides Barçanufo: O Homem e a Missão. Corina Novellini era professora e ela escrevia muito bem. E ela foi orientada pelo Chico é, durante toda a escrita do livro. Ela foi orientada pelo Chico. Ela vinha sempre uberaba. Nós presenciamos muitos encontros entre ela e Chico Xavier, como também presenciamos muitos encontros entre Igorina Cunha de Sacramento. E Chico Xavier, quando a Igorina estava preparando os livros que editou, Cidade no Além, Imagens do Além, etc. Temos um outro caso, são diversos casos, casos que são muito edificantes, e aqui o doutor Oswaldo de Castro fala a respeito de um impressionante Caso da lei de causa e efeito. Ele diz o seguinte: Chico conheceu um médico de Belo Horizonte, proprietário de um laboratório de análises em Belo Horizonte. Pedro Leopoldo é próxima a Belo Horizonte, praticamente 25 quilômetros de Belo Horizonte, e sempre que possível, Chico estava em Belo Horizonte. Nos bons tempos da União Espírita Mineira, com Dona Nené Luoto e Martins Peralva e outros amigos, Dr. Oswaldo diz aqui: sua filha, adolescente, era deficiente mental. Muito apegada ao pai, permanecia sempre a seu lado, acompanhando-o, mesmo no trabalho. Um dia teve acesso a um revólver e deu um tiro no palato, quer dizer, no céu da boca. A bala perfurou o crânio e saiu pelo alto da cabeça. Como atenuante, em função de sua deficiência mental, ela tinha uma deficiência mental, por não tinha condições de provocar um suicídio consciente. Dentro de poucos meses, Reencarnou filha dos mesmos pais. Ela voltou e reencarnou filha dos mesmos pais. Era deficiente, cometeu suicídio e reencarnou depois de alguns meses, na condição de filha dos mesmos pais. Nasceu, contudo, com fissura, lábio, alvéolo, palatina e uma cicatriz na cabeça. No local correspondente à saída da bala. Olha, vejamos. Essas lesões foram decorrentes do dano provocado no seu corpo espiritual. A Misericórdia Divina concedeu à jovem condições de renascer rapidamente em seu próprio lar e receber o necessário socorro médico para a reparação dos danos que causara em seu pere espírito, ainda que sem consciência do ato praticado, um espírito que havia cometido suicídio certamente em mais de uma existência e que reencarnou na condição de filha dos mesmos pais a fim de ser cuidada e de se redimir. Bem, o nosso programa. Está chegando ao seu término. Um grande abraço e até a próxima oportunidade. Muita paz.